café da manhã. Bolo de milho, fumar, milho, ovos, açúcar, óleo e leite. E coco larrado e por último, viu? Então vamos pôr tudo no liquidificador. Vamos pegar aqui. Colocar tudo devagarzinho. Por último, o milho. Nossa, que legal. Aqui uma colher. Depois essa açúcar. Nossa, olha por açúcar. Nossa, comi até tudo. Por último, o ovo. Nossa, quanto ovo que tem? 1, 2. Depois o leite. Viu? O leite, pessoal, o leite é muito legal, né? Depois o óleo. Oi pessoal, então agora nós já batemos no liquidificador e agora vamos colocar isso e mexer com a colher. E não precisa mais colocar no liquidificador. Produção, vamos colocar tudo. Tá bom, depois vamos mexer. Nossa, que legal, muito legal. E daqui a pouco nós vamos voltar com o meu bolo pronto. Produção, eu vou limpar, eu vou mexer sozinha, você não. Nossa, quanto pelo. Tchau, pessoal. Espero que vocês gostaram. Beijinho, que nosso bolo deve estar gostoso.